Associação de Desenvolvimento da Ribeira Brava vem agradecer toda a iniciativa que a Câmara Municipal de Oliveira das Mães está a preparar para com as vítimas do dia 20 de Fevereiro da Região Autónoma da Madeira, em especial para com as vítimas do Conselho da Ribeira Brava. A Associação de Desenvolvimento da Ribeira Brava pretende fazer uma ajuda na colaboração da reconstrução das habitações degradadas e destruídas neste temporal que assolou a nossa região e, por isso, todas as contribuições serão bem-vindas, todas as contribuições serão importantes para a reconstrução da vida de cada família do Conselho da Ribeira Brava e agradecer a iniciativa e os concertos que estão a ser preparados no vosso município em prol das pessoas que necessitam, de facto, que lhe demos uma ajuda na recuperação das casas, na reconstituição das suas habitações, das suas famílias e dar-lhes as mesmas condições e a mesma dignidade que tenham em termos habitacional, num apoio que está a ser necessível e agradecer a onda de solidariedade que está a ser dada por todo o país, em especial pelo município de Oliveira das Mães. Em nome do município da Ribeira Brava, quero agradecer à Câmara Municipal do Governo das Mães pela iniciativa que teve de colaborar com o nosso município. Não há dúvida que é nestas horas tristes para o nosso povo, que a vossa amizade estimula-nos para continuar a trabalhar e servir os ribeirabravenses. São nestas horas que vemos as pessoas amigas. Muito obrigado, Governo das Mães.